É isso aí, meu povo. Bem-vindos a mais um vlog de Laudine Ramos. Agora são exatamente 1 hora da manhã. Hoje é dia 14 de abril, sábado. Estou na Grão Petropem, em Pariquera-Sul, pertinho de Registro, na Regis Bittencourt, BR-116, sentido São Paulo. E nós estamos indo para Aparecida. E você vai acompanhar todo esse passeio em Aparecida comigo. Dessa vez é um vlog. Para você que não sabe o que é isso, eu vou mostrar o passeio, os principais momentos do começo ao fim. Então vem comigo nesse passeio. O interessante quando você está viajando é que não existe diferença entre noite e dia. Agora é 1 hora da manhã, no entanto, o movimento aqui na Grão Petropem parece 3 horas da tarde. Muita gente usando sanitários, fazendo lanche, esticando as pernas, como os motoristas costumam dizer, chegando aqui na Grão Petropem. É isso aí, povo de Deus, continuando o nosso vlog. Eu estou aqui em frente ao santuário, em frente à rampa que dá acesso ao Santuário Nacional de Aparecida. Eu saí de casa às 20 horas, a excursão começou às 20 horas e eu cheguei aqui por volta das 7h20 da manhã. Você já viu o vídeo aqui da nossa chegada.
Então, agora eu vou subir para o santuário, que às 9 horas vai começar a Santa Missa. Vem comigo! É isso aí, meu povo. Agora uma panorâmica da entrada do santuário. Está lotado o santuário. Vai começar a missa agora às 9 horas. Ao fundo nós vemos o campanário, onde estão os sinos. Esse monumento eu não tinha visto ainda. E nem este que está à nossa frente, que quando eu vim aqui pela última vez estava construindo ainda. É um mirante. Sábado pela manhã, sol, céu. Estava azul, agora está chegando algumas nuvens, mas está um movimento danado aqui. Sábado é dia de intenso movimento no Santuário de Aparecida e a fila que você está vendo à frente é para passar na imagem de Aparecida. Agora são 10h45 da manhã. Vou aguardar meio-dia que essa fila diminui. Uma coisa bem interessante que existe em Aparecida e que algumas pessoas que não conhecem aqui podem ficar preocupadas, é com a questão de se perderem, de se extraviarem, enfim. Aqui existe o Centro de Informações que você está vendo à frente, também chamado de Ponto de Encontro. O som de fundo que você está ouvindo são os informativos desse Ponto de Encontro. Todas as divergências, desencontros, problemas, você leva até esse ponto de encontro e eles anunciam. Portanto, se alguém se perdeu, o ponto de encontro é o lugar certo para se reencontrar. O estacionamento do santuário é gigantesco. Por isso, se alguma pessoa é idosa ou com deficiência, estacionar o carro no santuário pode pegar um ônibus que faz ponto aqui. Gratuitamente ele transporta entre os extremos dos estacionamentos do santuário. Bom, esse é o campanário de Aparecida. É uma torre com sinos. Ela foi construída para receber o Papa Francisco, que a princípio viria para os 300 anos de Aparecida. São meio-dia agora e o campanário está dando sinal de vida, tocando as 12 batidas do relógio do meio-dia. Povo, e aqui mais uma imagem de Nossa Senhora, um mirante. Aqui nós vemos os ônibus, inclusive o nosso ônibus lá,
Deixa eu dar um zoom aqui, ver se eu consigo pegar ele. Olha lá, o Destaque Turismo, nosso amigo Gilberto Balassa e família. A feirinha, que só surge aos finais de semana nessa avenida de Aparecida. Isso aí, povo de Deus, conforme eu imaginava, meio-dia diminuiu a fila aqui na Passagem da Santa. Portanto, é agora que nós vamos passar diante da imagem de Aparecida. E você vem comigo. Pois é, povo de Deus, acabamos de passar pela imagem original. De Aparecida. Às 19h30, a última missa aqui nesta igreja, a Matriz Basílica, essa igreja onde muitos anos guardou a imagem da Senhora Aparecida, não esta, mas a que encontrada no Rio Paraíba do Sul, no espaço que tem pertinho, o Rio Paraíba do Sul, sendo a imagem encontrada em outubro de 1717 pelos três pescadores, João Alves, Felipe Pedroso e Domingos Garcia. Os três pescadores estavam na sua canoa pescando, buscando peixe. Encontraram, além dos peixes, encontraram também o sinal de dinheiro do Rio de São Cavalo, onde foi a marca da ferradura de São Cavalo também, com a graça, um milagre, um exemplo de Deus também. Mais tarde, então, surgiu construir essa capela diante dos alicerces daquela primeira capela. E aí, também, logo que adentramos a passarela, a partir da Praça da Basílica Velha, então a gente se depara com esse famoso mirante, onde dá para ver a Basílica Nova de Aparecida. Agora nós vamos descer no subsolo do santuário. Eu já tenho vários vídeos aqui no subsolo, porém eu sei que houve modificações, surgiu coisa nova aqui. Vamos ver o que surgiu de novo aqui no subsolo do santuário. Então aqui está o subsolo de Aparecida, não mudou muita coisa. Sala das Promessas, Casa do Pão, que é um panificador e lanchonete, e a loja oficial, que é a grande novidade. Loja oficial e espaço dos devotos. Esse espaço dos devotos eu não conheço também. Aí só tem uma mesa e um computador. Nesse espaço são realizados grandes eventos em Aparecida, shows, missas, celebrações. O que vemos à frente é a Tribuna Bento XVI. Ela tem esse nome porque foi construída especialmente para recepcionar o Papa Bento XVI quando ele esteve aqui, se não me engano, no ano de 1997, em Barcelona. Só que essa tribuna já foi utilizada também pelo Papa Francisco na sua visita à Aparecida no ano de 2013, e ele estava aqui. E aqui é interessante, são como se fossem braços ou arcos. Esses arcos seriam braços que acolhem os romeiros. E de um lado desses arcos
aquela cúpula, aquele final do arco é a capela do batismo, onde são batizadas as crianças aqui em Aparecida. Já deste outro lado é a capela da ressurreição, onde estão sepultados os bispos de Aparecida, já falecidos, óbvio. Vamos para a cúpula agora. Dá uma olhada como que é. Nós vamos subir esse jogo de escadas. Daí, segundo consta, estarei na cúpula. Vamos lá então. E você vai comigo. Olha que interessante aqui. É o telhado de Aparecida. Da imagem de Nossa Senhora Aparecida, direto da cúpula do Santuário de Aparecida. Aleluia, vocês, Jesus Cristo está aí, povo de Deus, fim de passeio em Aparecida. São 8:30 da noite, nós estamos zapando para São Paulo e você acompanhou o passeio que eu fiz em Aparecida num dia só. Então, espero que você tenha gostado. Se gostou, já sabe, se inscreve no canal, curta o vídeo, deixa um comentário, que assim você me motiva a fazer outros vídeos como esse para você. Um abraço e até a próxima.